Bom dia, bom dia galera, bom dia Aí rapaziada, mais uma vez aqui ó, Rio Pirapó Pontinho legal aí ó, pra dar uma pescada Aqui eu já tenho alguns vídeos, tá aí o meu cunhado Abel aí ó Olha que morro bonito ali galera, ó Um morro ali ó Tá nascendo sol lá atrás lá Olha o tempo aí, como é que tá. Vamos ver se vai sair solzão, se vai sair tempo de chuva. Vamos armar as coisas, trai. Nós tá trazendo aqui ainda. Vamos ver o que, que a gente consegue nesse poço aqui, galera. Que é coisa linda. Tamo junto, bora arrumar as traias, cevar o poço e atrás dos peixes. Aí galera, olha o tamanzão do lambari, já saiu alguns peixinhos para nós aí, nós vamos guardar os lambari para fazer aquele frito. É isso aí Abel, bora que bora, o homem tá com frio ainda aí. <laughs> aí ó, tem uns peixinhos ali já, ó. tem cascudo, tem cará, lambari, é isso aí ó. Vou aguardar, Bel. Isso é nós. Já saiu uns peixinhos aí para nós aí, mas comecei a filmar só agora. As varinha armada, Riozão, solzão batendo lá. Você tá doido? É nós. Aí galera, minha vez agora de pegar um lambarizão. Olha aí que bonito. Começou a ventar bastante agora Essa varinha aqui, ó Tá dando umas puxadas Aí, Abel Os peixinhos ficam beliscando aqui, rapaz Bem devagarzinho Não leva Aí nós só fica tratando deles Mas tá bom Vamos que vamos É, galera Peguei uma cascudo aqui agora Galera, tá fácil hoje não, hein? Água bem gelada Peixe beliscando bastante, mas... Hoje tá fácil não, hein? O Abel foi tirar um cochilo Olha aí, que cascudão bonito, ó. É isso aí, galera Vamos guardar esse aqui que esse aqui vai pro frio. Aí galera. A Bel tá numa briga tensa aqui, ó. Olha lá, ó. vamos tentar. Deixa que eu pego aqui. Deixa que eu pego aqui. É. <laughs> Rapaz! Chega um pouquinho Eita, mais longe tá aí. Bonito, hein? Chega um pouquinho mais longe pra nós ver. Olha o tamanho desse bitelo, galera. A cara do menino. Ergue um, um pouquinho mais Mais próximo aqui. Segura. Esse vai pro Bornar, galera. Esse vai pro frito. Aí, ó. Ó. Eita. Esse brigou bonito, hein? Daqui, segura lá. Pega lá a coisa. galera. Olha o tamanzinho do anzol. Ah, é, deixa eu mostrar aqui. Tira aí. Tentando pescar lambari. Pra nós fazer de isca. Entrou esse bichão aqui, ó. Aqui Olha aí. aí. Olha <laughs> <laughs> aí, é isso, galera. Você tá louco, rapaz. Esse. Esse bicho. Ó, guardou. É isso Essa aí, Abel. É Vamos pro próximo? Vamos. É nóis. Aí, galera. Mais um. Agora aí, ó. Um A um pouquinho maior. Segura pra mim, Abel. Mostra ele pra galera aí, ó. forte. Aí, galera. Na minhoca. Tira isso, meu garoto. Aí, ó. Olha que coisa linda. Só isso aí, ó, de boa. Vamos guardar esse aí que o frito tá garantido, galera. Fala aí, Abel. Aí. Fora os dois que nós perdeu, né? Você perdeu. Aí, ó, é isso aí, galera. Vamos guardar o bicho, vamos pescar mais. Aí, galera, mais um peixinho aí que o Abel pegou. E mostra pra nós aí, Abel. Tirou o bagulho na marra. Chega mais perto aí. Mostra aqui mais perto a câmera. Aí, galera. Aí, ó. Mais um. É isso aí, galera. Estamos aqui ainda. Olha aquela ali, ó. Fica beliscando. Olha lá. A pontinha da vara fica beliscando. Essa outra aqui também tá, ó. é isso aí. Assim que nós fisgar mais peixe, aí a gente volta a filmar para vocês. Aí galera, aí ó, um lindo campineiro. Vou levar esse aqui para fazer um frito. Juntar ele com uns cascudos que tem ali, sai canga. É isso aí galera. Olha que coisinha bonita. Olha o tamanzão. Esse dá gosto de pegar, hein? Briga gostoso. Aí galera, voltando. É... Vou mandar uns abraços aí pra galera aí. Que tá pedindo abraço. Quero agradecer a presença de todos. É, queria mandar um abraço aí, pros, vou falar uns nomes aqui, vou mandar um abraço aqui para o meu amigo Juarez, lá de Tatuí, São Paulo, Ginel Manovaes, Silvana Alves, Zil Marci, Monteiro Mundo Novo, é, Boia Verde, Equipe de Pesca Faca na Caveira, Irmão Pescador, Zelão Silva, Neuza Maringá, Araújo Pássaros, Cláudio Umpar. Luiz Rondini, apaixonado por plantas. Zilda Meira. Felipe Moreira. Fábio Alves. Mensagem de fé esperança. Mandar um abraço para a minha família, família Teodoro, galera. Não vou citar nomes aí. Madalena. É, tem a Madalena, a Lídia, a Maria, em geral. É, queria mandar um abraço aí. Nil Pesca. Pesca, é, Pesca Esportiva Oficial AR. Galera, é uma, se for falar, fica falando aqui, ó, em uma eternidade. É... Pedro Pesca também é parceirão. E é isso aí, galera. Mandando esses abraços aí. Sei que não dá para falar o nome de todo mundo aí, mas estão todo mundo aqui, ó. No fundo do meu coração. Tamo junto, galera. Deus abençoe todos aí. Vamos voltar pra pescaria aqui. Aí galera, mande bom já. Esse vai pro frito. E <laughs> aí galera, ó, bicho brabo, Dá uma puxada boa, hein? Vamos guardar o bicho. Capivara descendo lá. <laughs> A bichinha já tá longe, hein? Olha lá, ó. Ela vai entrar lá na mata, lá. Parou. Que doideira, hein! Olha a distância que ela tá, gente, ó. Ó. Olha lá, lá vai ela. Foi embora. Ó. Aí, galera. Para finalizar o dia. Uma traíra. E aí, que beleza! Peguei um mandizinho, fiz de isca aí, ó, Trairinha Top, galera! Top, top! Com essa traíra aqui, galera, já vou encerrando o meu vídeo hoje. Encerrando minha pescaria, agradeço aí a presença de todos aí que acompanhou até o final. Desejo é, para quem pesca boa pescarias. Boas pescarias. E desejo aí um, um forte abraço a todos. E fiquem com Deus, meus amigos. Até a próxima pescaria, se Deus quiser. Fui!